Então, se eles quiserem na rádio dar uma palavrinha com a gente, hein? Se houver essa conversa, se eles quiserem dar uma palavrinha antes do concerto com a gente na rádio em direto, pronto, diz que já estamos disponíveis. Eu não sei, acho que estamos mais fixos. Olha, o negão marcou. Marcou. Marcou.